This will be the ladies' lightweight final. This is for the gold. Out of New York City, from Hansel Gracie Academy, ladies and gentlemen, Kira Gracie! Please, Bruno Alves, Rodan Nelson, Marcel Gonçalves, and Derek Thomas, Bota seu jiu-jitsu aí, vai! Começa a entrar embaixo do cara, faz o peito! Bora, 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 acelera essa porra! Bota seu jiu-jitsu aí, vai, mestre! Acredita!
Shard, Chris Shard. He comes to Guillaume Eilish. He comes to Guillaume Eilish. Jason Colbreth, Jason Colbreth. Number two, coming, number two, please. Don Miller, Don Miller to the middle of the ring. Deixa não. Vai lá, ajeita uma posição aí. Ajeita aí, né? Claudia Convenmo to the middle of the ring. Pô, esse joelho dele, deixa ele pesar aí, não. Pega essa mão. Esse joelho dele aí. Essa é só pegada lá por dentro. Bota quatro, né? Fica aí não, acelera. Bora. Dá o gás. 3 minutos e meio. Falta 3 minutos e meio, né? Bora. Tem que fazer ponto. Bora. Explode. Explode, Robertinho. Bora. Deixa pra descansar depois. Explode, bora. Estoura a pegada, acredita. Bora, Robertinho! Vai pra de novo!